Os fatos são evidentes, o mundo denuncia. A terra anda mais quente, as pessoas mais frias hoje em dia. A tecnologia facilita a comunicação, mas a comunicação é tão vazia. A gente cria meios pra encurtar a distância, mas são esses os mesmos meios que nos distanciam. Creio que o amor é o único meio, mas eles já porque esqueceram que isso não se via por e-mail. Século 21, o começo do fim. É muito touchscreen, tá pouco touchscreen. Difícil entender, o homem já foi até a lua, mas a compaixão do mesmo não atravessa nem a rua. Eu me pergunto, de que vale a conquista do espaço se o nosso espaço na Terra é cada vez mais escasso? A ciência avança, trazendo a esperança, mas sem amor como é que faz? Your cities are filled with buildings that scrape the sky and apes that fly. By putting celebrities on the pedestal, we give iconic status to villainous individuals. Some people you find are timid and kind, yet victims of a system designed to limit your mind. The planet is globally booming while people are cold-hearted. They found a new threat, but they kept the old targets. Will journalists from Fox Media agree with this? No. Because their goals previous promote deviant secret advancements of the completely rich, while weapons are manufactured on a petri dish. Your positions to think you slick, you read too quick to write prescriptions for medicines that will keep you sick. The system set to unify separates us simultaneously. Open your heart instead of traveling aimlessly. A mesma saga, enquanto isso, no continente africano, a fome, o HIV matam milhões de pessoas por ano. O desprezo é a maior arma genocida, acaba com mais vida que o cigarro e a bebida. Bin Laden morreu, e o que mudou no planeta? Capitalismo transformou sua imagem em camiseta. Dinheiro cega mais que raio ultravioleta, vai girar mais fácil a maçaneta. Vai, abre a maleta, ninguém aqui quer gorjeta, porque a carta só é branca se a grana for preta. Os prédios crescem mais, capaz de tocar o céu. A ganância entrou em cartaz, a paz trocou de papel. Humanidade cruel, o progresso continua mais. Sem amor como é que...